Na esteira do desenvolvimento tecnológico, a agricultura sempre aparece em posição de destaque por seus avanços na área de biotecnologia, melhoramento genético e afins, representando sucessivos recordes de produtividade. Mas o que muita gente não sabe, no entanto, é que existe uma outra tecnologia de ponta contribuindo para essa evolução e que não está ligada diretamente ao que acontece nos laboratórios de melhoramento genético, mas sim muito mais próxima das pranchetas dos engenheiros eletrotécnicos, mecânicos e eletrônicos. Hoje, no Especiais TV USP, você conhece um pouco desse universo que parece cada vez mais saído de um roteiro de algum filme de ficção científica. Nossa primeira parada é no Laboratório de Agricultura de Precisão do Departamento de Engenharia de Biosistemas da Esalq, a Escola Superior de Agricultura Luiz de Queiroz, no campus da USP, em Piracicaba. Nossa conversa aqui é com o professor José Paulo Molim, coordenador do laboratório e um especialista no assunto. A genética foi a grande contribuição, a última grande contribuição para a agricultura, da ciência para a agricultura, na nossa avaliação, na nossa visão. E a genética com ferramentas avançadas, a biotecnologia. E existem, inclusive, teorias e analistas das tendências de futuro que indicam que foi a única grande, dos grandes provedores de insumos que migrou do final do século XX, 10, 15 anos atrás, para esse novo patamar da agricultura, por conta de ter carregado na semente, a indústria de sementes, ter carregado a biotecnologia na semente, e por conta disso conseguiu conseguiu evoluir para esse novo momento do século XXI. Os outros grandes insumos se deparam aí com o desafio de como continuar tendo esse domínio sobre a agricultura, porque tudo sinaliza que o novo domínio da agricultura estará, ou está, e esse já tá, a sinalização já foi dada, na agricultura digital, que seria um nome, um dos N nomes, que termo que se utiliza para nos referirmos a esse novo momento da agricultura. Mas falando da realidade atual, e aí a gente tem que voltar para o final do século XX, lá pelo final dos anos 1980, ou mais precisamente 1990, quando, por exemplo, surgiu o sinal de GPS para uso civil. Ele não foi feito para a agricultura, mas a agricultura tirou proveito disso. Então, o sinal de GPS, por exemplo, passou a ser utilizado por nós, e assim como ele, outras coisas que aconteceram na mesma época. A eletrônica embarcada nas máquinas. É um fenômeno ali do final dos anos 1980 que se intensificou na virada do milênio. Aqui no Brasil as máquinas passaram a ter bastante automação embarcada, né, ou eletrônica embarcada por conta da automação, agora, nos últimos 15 anos. Então, essa contribuição fez com que facilitasse muito a vida do operador, ou do proprietário, quando o operador. Mas não parou por aí. Isso deu espaço para novos desenvolvimentos. E hoje, então, as máquinas estão, além de automatizadas, elas começam a exigir conectividade. As máquinas têm que estar conectadas. Conectadas entre si e conectadas a um servidor, ou ao gestor, ao gerente. E aí nós passamos a ter a capacidade de fazer com que a máquina colete dados. E aí esses dados geram aquilo que nós vamos chamar de bancos de dados, alguns chamam de big data. Nós na academia não utilizamos muito esse termo, porque nas outras grandes áreas da economia, isso já aconteceu na indústria, no comércio, nos bancos, na saúde e medicina. Essas grandes áreas todas já se automatizaram e se informatizaram. A agricultura não. A agricultura
a gente diria que está no, na fase embrionária da informatização e, por consequência, da digitalização. Então, o que nós vamos ver nos próximos anos, com certeza, mas nós somos o último da fileira, porque os outros já fizeram, isso é bom lembrar, nós vamos ver muita automação dos processos. E um dos processos que nós corremos atrás muito é o processo do diagnóstico mais automatizado e mais intenso do que acontece nas lavouras, para dar tempo de interferir e salvar aquilo que ainda pode ser salvo de uma forma mais, vamos dizer, mais automática do que ela é feita hoje, porque hoje os diagnósticos são muito visuais, depende da visita de uma pessoa a campo, a visita é pontual, não é na lavoura inteira. Então, por isso surgem drones, surgem imagedores, surgem sensores, e ainda surgirão muitos e muitos. A nossa percepção é de que esses são os espaços de expansão para a inovação. Hardware e software, máquina e lógica. União indissociável quando o assunto é automação. Depois desse primeiro panorama apresentado pelo professor Molin, nós vamos até a sede da Inseres, também em Piracicaba, para descobrir como a inteligência de dados chegou para ficar no mundo da agricultura. Tudo tem histórias, né? E é bacana a gente contar a história da vida da Inseres. Ela nasceu a partir de uma necessidade. Na empresa que eu trabalhava antes, era uma empresa de consultoria, é uma empresa que cresceu bastante no ramo de consultoria no Brasil. E logo em 2007, a gente começou a ter muitos problemas para a gestão de grandes volumes de dados ligados à agricultura de precisão. Naquele momento, a gente começou a investir em tecnologia da informação dentro da própria empresa, porque a gente olhou no mundo e não tinha, ninguém tinha os problemas que a gente tinha naquela época, naquele momento. Começamos a investir e ali nasceu o embrião da ideia, que depois veio evoluindo, e em 2013, quando ela foi, o portal foi colocado online, é o fruto da evolução dessa história que começou em 2007, com um problema para lidar com grandes quantidades de dados. E quais são as soluções que a Inseres oferece? Qual é o serviço, qual é o produto que ela oferece para o mercado? Bom, são basicamente seis módulos que a gente tem hoje no Inseres. O primeiro trabalha com automação no processamento da fertilidade do solo. Então é um módulo que faz a gestão de toda a parte de campo, aonde devem ser coletadas análises de solo, e faz a gestão da informação e da ligação com os laboratórios de análise de solo. Um outro módulo que a gente tem é o de imagem de satélite. A partir de uma área e da janela de interesse aonde o produtor, o agrônomo, quer a imagem, a gente vai nos fornecedores de satélite, faz a coleção das imagens dentro do período que ele está querendo e apresenta para ele de maneira muito simples e automatizada. E a gente já entrega um RGB, que é uma imagem visual, e um NDVI, que é um índice biomassa, que mostra onde a cultura está maior e onde ela está menor na área de interesse. Tá? Temos um outro módulo, que é o de compactação do solo. No momento em que se faz a amostragem de solo, que se coletam também informações sobre quanto que o solo está duro e qual que é a profundidade dessa camada de impedimento. E a gente coleta e processa esse solo de maneira automatizada. Temos um módulo de clima, esse junto com a AgroSmart, uma parceira nossa, onde os nossos clientes instalam estações meteorológicas e as informações são disponibilizadas na plataforma. Temos também um módulo de mapa de produtividade. Esse mapa de produtividade, ele é produzido durante a colheita. A colhedora gera essa informação e a gente recebe, processa e entrega, tanto para o agrônomo quanto o produtor, um mapa de produtividade já trabalhado, pronto para ser utilizado. E depois tem um módulo que é o de recomendações, que ele consome informações geradas por todos os outros módulos
e diz basicamente o que, que precisa ser feito. Ok, minha fertilidade está assim, minha imagem de satélite diz isso, meu mapa de produtividade diz aquilo, meu solo está compactado ou não está, e agora, o que, que eu faço? O R mais é que diz o que, que tem que ser feito. Depois de conhecer um pouco do universo da inteligência de dados e sua aplicação na agricultura, no próximo bloco você vem conosco até a cidade de Sorocaba para conhecer a realidade de um grande fabricante de máquinas e implementos agrícolas conectado nessa questão da automação. Então não saia daí que o Especiais TV USP volta já. Sorocaba, interior de São Paulo. Nosso destino aqui é a unidade fabril de um importante fabricante de máquinas e implementos agrícolas. Aqui, conhecemos um especialista em desenvolvimento de sistemas automatizados, Gregory Riordan, atual gestor de marketing de produto para toda a América Latina. Ele nos apresentou um pouco daquilo que a empresa que representa vem desenvolvendo. Gregory, explica para a gente onde nós estamos, né, e o que, que a turma faz aqui, o que, que é desenvolvido nessa área da empresa. Então, aqui nós estamos no Centro de Treinamento e Tecnologia, mais especificamente aqui nós estamos na área de atendimento ao cliente final, que é a área que faz suporte aos nossos clientes que estão usando as nossas tecnologias no campo. Então, qualquer cliente que comprar uma tecnologia nossa, ele tem acesso a esse serviço. E qualquer problema ou dificuldade que ele tiver com o equipamento, ele fica à vontade e muito tranquilo de ligar para nós aqui e resolver de uma forma muito rápida para fazer com que a máquina dele volte a trabalhar com toda a eficiência que ela precisa. E atende o quê? O Brasil? Só o Brasil? Como é que funciona? Esse serviço nós temos para atender toda a América Latina. Então a gente tem agentes aqui no Brasil e também agentes na Argentina, atendendo tanto em língua portuguesa, espanhola e para alguns países, inclusive da América Latina, em inglês, né? O número 0800 ele está disponível para a maioria desses países. Para os que não estão, conseguem ligar diretamente para um número de São Paulo e ser atendido também. E agora, esse monte de equipamento, de tela, de tecnologia, explica para a gente um pouquinho do que se trata aí. Perfeito. Então, acho que primeiro ponto, a maioria das tecnologias de agricultura de precisão e que faz parte do conceito de agricultura de precisão estão ligadas de alguma forma ao GPS, que na verdade permite a gente se localizar dentro do globo terrestre e fazer algumas coisas de uma forma mais eficiente dentro da agricultura, tendo essa premissa de posicionamento. O carro-chefe hoje, ou a tecnologia mais utilizada pelos produtores, ela é o piloto automático. O que é o piloto automático? É um sistema que usa a tecnologia GPS interagindo com as interfaces e também sensores da máquina para assistir o operador no direcionamento dessa máquina durante o regime de trabalho. Então não é uma tecnologia ainda que substitui o operador de forma alguma, mas libera ele ou deixa ele operar com maior eficiência durante o regime do trabalho. Basicamente é um sistema onde eu marco uma rota, seja essa rota um ponto entre um ponto A e um ponto B, ou mesmo em curva, ou mesmo um projeto que eu pré-estabeleço através de mapeamento topográfico, uso de CAD, e insiro dentro do sistema. E basicamente o que o operador vai fazer? Durante o regime de trabalho ele aperta no botão de engatar o piloto. O piloto ele engata e automaticamente a máquina segue o caminho que foi planejado. Tá? O que são as grandes vantagens disso? Primeiro, o operador ele fica muito mais livre para atender as outras questões mais importantes. Por exemplo, num plantio, para estar monitorando sempre se a plantadeira
está performando da forma correta, está trabalhando sem nenhum embuchamento, que é o entupimento da plantadeira, e que tenha sempre adubo e semente. Esse é um exemplo, né? A outra grande vantagem, o que é? À noite, né, onde é muito mais difícil do operador se localizar, principalmente numa condição de plantio direto, onde você tem onde você tem a resteva do plantio anterior, fica muito mais fácil para garantir a qualidade do plantio ou da operação, mesmo numa condição noturna ou de baixa visibilidade. Acaba, inclusive, otimizando o uso da área. Acabo otimizando o uso da área. Por exemplo, vou dar um exemplo para vocês em cana-de-açúcar. O que a gente vê em média? Que uma área plantada sem o uso de piloto automático versus uma área plantada com o uso de piloto automático, a gente tem um ganho de 7% de linhas de plantio. Então imagina uma área de 100 hectares, que hoje estaria perdendo 7%, ou seja, 7 hectares, e vou ter o aproveitamento de 100% dessa área durante o plantio. Isso é muita coisa. Ah, com certeza. Agora, esse sistema ele já vem embarcado nos equipamentos que vocês fabricam? Como é que funciona isso? Esse sistema, dependendo do modelo de máquina, ele vem já embarcado. Então, por exemplo, pulverizadores e algumas gamas de trator de alta potência hoje já é standard, ou seja, já vem de fábrica. Em outros modelos de tratores ou equipamentos, ainda é um opcional, ou seja, dependendo da cultura, da disposição do cliente em usar essa tecnologia no momento, ele ainda tem a opção de comprar ou não comprar. Uma das coisas importantes também é desmistificar essa questão de que agricultura de precisão são só para os superprodutores, né? Existem tecnologias aqui, níveis de tecnologia mais básica, como essa barra de luzes que a gente está vendo, que serve para qualquer produtor, né? Esse já é um GPS que indica o caminho de uma forma visual para que o operador possa seguir isso manualmente, ou seja, é muito parecido com o conceito do GPS do carro, só que, claro, com um nível de precisão muito maior, aonde para fazer uma aplicação de insumo ou fazer uma pulverização, esse sistema ele já traz um nível de precisão muito melhor do que consegue ser feito hoje manualmente. E é um custo mais acessível, digamos e assim. E um custo bem mais acessível, né? Então ele é um sistema basicamente independente, assim como o GPS do carro que eu posso instalar em qualquer veículo, né? Posso transferir, inclusive, entre veículos. Então, eu estou fazendo uma pulverização, depois eu vou fazer uma distribuição de insumo. Posso transferir isso de veículos e garantir daí essa precisão muito melhor do que a manual em cada uma dessas operações. O que a gente vê aqui? Tipicamente, um produtor que compra isso para fazer uma distribuição de insumo, pela melhoria de precisão que ele tem em relação a manual, ele consegue economizar em torno de 15% dos insumos. Então, normalmente, o que acontece? Ele compra X quilos de fertilizante, vai fazer uma aplicação e sobra 15% desse valor. Por quê? Porque, tipicamente, a tendência, quando a gente está fazendo a operação no olho, é de sobrepor. E quando a gente tem uma direção assistida, a gente faz ela muito mais próximo da onde deveria estar, ou seja, evitando ou minimizando essa sobreposição. Quer dizer, numa economia dessas, né, se bobear numa única aplicação já paga o custo do aparelho. Numa economia dessas, para um produtor aí que tem 100, 200 hectares, o equipamento já está pago no primeiro ano. Então, assim, na verdade é uma insensatez não utilizar um equipamento como esses e seguir operando manualmente. E agora, como é que se dá o sistema de conversação? Nós comentávamos antes que existe a possibilidade de sistemas de fabricantes diferentes operarem, né, de forma automatizada. Como que isso é possível? Eu acho que uma coisa importante, a maioria hoje dos fabricantes já trazem um monitor dentro da cabine do trator ou dentro da cabine da máquina, né? O grande desafio é como aproveitar esse monitor, não só para a operação da máquina, mas também dos implementos que essa máquina está puxando, né? Até por um aproveitamento melhor desse investimento. Existe uma iniciativa global, da qual o Brasil faz parte e é atuante, que se chama ISOBUS, da norma ISO 11783. Essa norma, ela busca definir o padrão de comunicação entre o implemento e
o trator. Eu falo trator, mas o trator pode ser um pulverizador, pode, o veículo, uhum. certo? E a ideia, basicamente, o que, que é? É padronizar essa comunicação para que o próprio terminal que está dentro do trator, ele consegue ser utilizado para monitorar e controlar o implemento. Então, por exemplo, uma parte dessa padronização é a própria conexão física que existe atrás do trator e do implemento para o trator. Aqui a gente tem na bancada um exemplo disso. Esse é o conector que tem no trator e esse é o conector vindo do implemento. Então, o primeiro passo da padronização é essa conexão física, uhum. né, duas coisas que se encaixam. O segundo passo dessa padronização, que é a mais complexa, é como que a informação ela trafega do trator para o implemento e vice-versa. O chamado protocolo de comunicação. Protocolo de comunicação. Então, o ISOBUS, que hoje já é uma norma bastante utilizada, né, inclusive os equipamentos que a gente está vendo aqui de monitoramento de plantio, etc., já trabalham com essa tecnologia, garantem esse viés de comunicação. Simplificando a tecnologia para o produtor, tudo fica mais fácil, e diminuindo o custo por evitar uma multidão de monitores dentro da cabine, cada um para fazer a sua coisa. Ou seja, com o monitor eu consigo fazer tudo. Porque a gente percebe que com esse tipo de tecnologia e a orientação para usá-la da forma correta, o aproveitamento da máquina e o nível de eficiência da operação ele é muito maior. Então a gente gostaria de ver todos os nossos clientes usando e tendo a oportunidade de usar essa tecnologia. Mas agora, deixa eu te perguntar aí, se o cara já tem, por exemplo, um bom volume de máquinas, uma boa quantidade, e essas máquinas não são assim tão novas, ele necessariamente fica fora dessa realidade dessa tecnologia ou existe alguma forma de empregar isso? Perfeito. Então esse sistema, que são para os nossos tratores, a gente tem a opção de fábrica ou também de equipar, uhum. né, após um ano ou dois anos, enfim, depois da compra do equipamento. Mas a gente também tem uma solução muito flexível e que atende esse quesito, esse ponto que você está levantando. Eu queria convidar vocês para... Então vamos lá. Fabiano, com essa tecnologia, a gente tem a flexibilidade, por se tratar de um piloto que, ao invés de atuar diretamente no sistema hidráulico da máquina, atua na direção, através de um dispositivo elétrico que vai fazer um movimento para dirigir o trator. Ela também conversa com uma interface, que é essa aqui, né? Também touchscreen e colorida, onde é feito, da mesma forma que o outro piloto, toda a programação de como as linhas devem ser, desde o sistema mais simples de linha B até projeto. A diferença desse para aquele é que esse então atua diretamente sobre o volante e aquele lá sobre o sistema hidráulico da máquina. Exatamente. Obviamente, o uso de um sistema que é hidráulico, ele tende a ser um pouco mais preciso, porque eu elimino todos os detalhes de folga, de volante, etc., e consigo ter uma atuação mais precisa no sistema de direção. Uhum. Independente disso, mesmo assim, com o sistema de motores que existe aqui dentro, eu consigo ter uma atuação muito rápida e muito próximo à do hidráulico. Uhum. A vantagem é, sim, que eu tenho mais flexibilidade de instalação nas plataformas que, eventualmente, não são das nossas máquinas ou são de máquinas uhum. que estão mais antigas no campo. E a grande vantagem disso, o que é? O produtor... Ele não procura só uma solução de tecnologia para as máquinas novas. Quando ele vê o benefício na máquina nova, ele quer ampliar isso para a frota inteira. Então, através de um sistema como esses, a gente consegue expandir essa solução para toda a frota dele. É uma questão importante que tu comentou. Então, quer dizer, não é só para as máquinas fabricadas por vocês. Esse sistema pode ser, então, adaptado para máquinas fabricadas, inclusive, pelos concorrentes. Esse sistema pode ser instalado praticamente em qualquer máquina e traz, sim, essa versatilidade. E o que mais nós temos para conhecer aqui dessa área de tecnologia de precisão? Eu acho que, assim, falamos bastante de piloto automático, que é basicamente como posicionar a máquina ou fazer um trabalho de mais precisão no direcionamento da máquina. Agora eu queria falar um pouquinho sobre a aplicação, ou seja, aquilo que a máquina está puxando atrás dela. Vamos falar um pouquinho sobre plantio e sobre o sistema de controle de seção da plantadeira. Então aqui a gente tem um exemplo nesse simulador. Basicamente cada unidade dessas aqui representa uma unidade de plantio, ou seja, uma linha de plantio, uhum. né, onde sai a semente e sai o adubo. E através dessas embreagens eletropneumáticas,
eu consigo atuar ativando ou desativando cada linha de plantio. Agora, por que fazer isso? Porque, eventualmente, numa lavoura que nem sempre ela é quadrada ou retangular, ela tem áreas irregulares, a minha máquina, a minha plantadeira, ela vai andar sobre áreas onde eu já plantei. Então, qual que é a ideia aqui? Que à medida que eu vou entrando dentro dessas áreas que eu já plantei, o sistema vai desligando essas seções, assim, evitando a sobreposição do plantio e também do adubo e economizando o produto. Agora, quem cuida disso é um software que é ligado a um sistema de geoprocessamento. Então, é assim que ele identifica o que já, quando ele está ou não está sobre uma área que já foi plantada. Perfeito. Na verdade, a base da tecnologia também é de GPS, ou de posicionamento. É, o sistema, à medida que nós estamos plantando, ele vai mantendo um registro de onde foi plantado, né? E quando ele retorna essa área e percebe que já foi pintado essa área, ele desliga. Não, ele desliga essa seção para evitar a sobreposição. Evitando assim o desperdício. Evitando assim o desperdício. E hoje, um saco de semente é um insumo que pesa muito no orçamento do produtor, né? Cada vez mais, até por toda a tecnologia que vem embutida nessa semente, né? A pesquisa que está por trás dessa semente, em termos de qualidade de germinação, etc. Então é muito importante que essa operação do plantio ela seja bem feita. Pelo investimento que está sendo plantado, mas também porque tipicamente é uma das primeiras operações. Que se eu não fizer bem feito o plantio, a minha colheita também não vai ser boa. Então eu tenho que começar a fazer essa operação muito bem e garantir a qualidade dela para que a sequência das operações elas levam uma colheita perfeita. Agora, antes você comentava comigo aqui em off sobre um sistema que permite uma precisão de 2 centímetros através de um sistema que vai corrigindo, vamos dizer assim, a rota do trator. Explica um pouquinho mais para a gente como é que funciona isso. Perfeito. Então, dentro dos nossos sistemas, na verdade, a gente trabalha com 3 principais níveis de precisão, né? É a precisão de 15 centímetros, o nosso sinal se chama range point, a precisão de 3.8 centímetros, que é o center point, e a precisão RTK, que você consegue aí uma precisão de 2 centímetros. Quando que eu devo usar cada uma das precisões? Para cada tipo de aplicação tem uma necessidade. É, tipicamente para aplicações onde eu preciso de uma precisão menor, né, pulverização, distribuição de insumos a lanço, etc., 15 centímetros me atende. Né. Em outras situações, 3.8 já é uma solução, tanto para o plantio quanto operações mais precisas, já muito adequada. Onde é que eu preciso de 2 centímetros? Tipicamente é muito usado em cana-de-açúcar, né, onde eu tenho tipicamente uma linha de 1,5 metros, eu tenho um rodado ou uma esteira que está andando dentro dessa linha com uma tolerância de 5 centímetros em cada lado, então eu tenho que minimizar o erro o máximo possível. E tanto com a precisão de 3.8 quanto 2,5 eu chego ali. Onde é que o 2,5 tem vantagem? Quando eu começo a falar de altimetria, né? Por quê? Para aplicações de nivelamento de solo, ou até entaipamento, que é uma operação muito comum no sul, em arroz, que são aquelas piscinas que são criadas para o plantio de arroz, eu preciso de uma precisão altimétrica. E aí a precisão com RTK, que é o sistema que eu vou mostrar para vocês, esses 2,5 centímetros faz a diferença, porque ela também é a precisão na vertical e não só na horizontal. Ah, tá, quer dizer, além dessa questão do deslocamento, tem a questão de profundidade ali também. Perfeito, perfeito. E como é que isso funciona? É, então, na correção diferencial, ela é feita mandando um sinal de erro da fonte. Essa fonte ela pode ser um satélite ou ela pode ser um rádio, como nós estamos vendo aqui, para o equipamento móvel. Que está instalado lá no... Que está instalado na máquina. Então, basicamente, o que ele faz? Ele pega os erros do GPS que estão na máquina e elimina esses erros através desse sinal de correção, certo? Como é que funciona aqui? Essa estação base RTK, que é essa precisão de 2,5 centímetros, aonde eu tenho aqui um equipamento de GPS, ou seja, que está calculando a mesma posição, uma posição similar àquela que está no equipamento móvel, no trator. Ele sabe a posição
da base, né? Ele sabe a posição real da base e ele calcula essa diferença entre a posição que ele está calculando e a posição real é o erro, né? Então o que a base faz? Ela pega esse erro, passa esse erro por um rádio e transmite esse erro de volta para o trator. O trator basicamente pega o GPS dele com o mesmo erro, ou um erro similar que a base está recebendo, e compensa com esse dado de correção ou deslocamento. E com isso a gente consegue fazer esse trator ou essa coletadeira, um equipamento grande, trabalhar com 2,5 cm de precisão no campo. Fantástico. Agora, vocês já têm desenvolvido estudos para além disso, né? Você falava comigo também um pouquinho sobre a questão de monitoramento remoto de áreas, de equipamento. Como é que funciona essa questão? Perfeito. Então, acho que uma das coisas importantes que a gente viu aqui é que toda essa tecnologia, ela acaba trazendo muito mais sensoriamento ao equipamento. Tem muitas informações que estão na máquina hoje que poderiam ser utilizados para monitorar a qualidade da operação, para gerar algum tipo de alarme, ou mesmo para mostrar se a máquina ela está trabalhando fora das condições ideais. Uhum. E aí que entra uma novidade, digamos, dentro da agricultura, que é a telemetria, que é basicamente a capacidade de puxar essas informações da máquina, mandar elas para uma central de monitoramento, e aí, obviamente, através de um sistema que consegue transformar esse dado numa informação útil, começar a dar insights ou dar uma recomendação de como que a máquina poderia estar operando melhor ou fora de uma condição de risco que ela está atuando. E esse é o sistema de telemetria. Eu queria convidar vocês para conhecer também. Então, vamos lá. Tá. Aqui é a nossa central de monitoramento de telemetria, onde a gente consegue enxergar todas as máquinas que estão com essa telemetria e essas informações instaladas. Aqui, obviamente, tem uma visão geral, o cliente ele tem acesso à visão detalhada, então ele pode ver todos os parâmetros da máquina. Caso ele quiser conceder acesso a nós, para auxiliar ele, inclusive, No gerenciamento, na determinação dos alarmes, essa é uma opção que ele pode setar dentro do portal. A gente consegue ter uma visão geral aqui de todas as máquinas e a proposta que nós estamos fazendo agora é de começar a oferecer alguns serviços com base nessa informação vindo da máquina que trazem uma abordagem mais proativa e um serviço cada vez com mais informação para o cliente a respeito da máquina, a respeito das manutenções e a respeito do estilo de operação da máquina. E que tipo de informação é possível descobrir através desse sistema? É possível acompanhar da máquina? Então, basicamente a gente consegue visualizar aqui a informação de todos os sensores que a gente viu nos sistemas de agricultura de precisão no laboratório. Os sistemas eles têm diferentes níveis, mas todas as informações, no nível avançado, todas as informações que estão no CAN bus, ou seja, o sistema nervoso eletrônico da máquina, ficam disponíveis dentro do sistema de telemetria. Inclusive, se está ligado ou se está desligada, quanto tempo está ligada, tudo isso. Todas as informações de utilização, eficiência, tempo ligado, tempo em manobra, tempo em transporte, já fazem parte dos relatórios básicos que o sistema oferece. Isso, de certa forma, contribui para a aplicação de um sistema de manutenção muito mais proativo, muito mais preditivo, preventivo do que propriamente corretivo. Perfeito. Acho que as duas aplicações básicas, uma é manutenção, porque a gente está enxergando o orímetro da máquina, a gente sabe quando a próxima manutenção vai acontecer, isso mesmo em máquinas que estão localizadas remotamente, né? E o segundo é o próprio estilo de operação, né? Se eu tenho uma frota de máquinas, por exemplo, eu consigo comparar a eficiência da operação entre elas, inclusive ranquear os operadores por eficiência. Desempenho. Então, se eu estou enxergando o que, que é a média, o que, que é o melhor, o que, que é o ótimo, eu consigo perceber onde é que eu tenho espaço para melhora e tomar as ações, seja em treinamento, seja em manutenção da máquina, seja em estilo de operação para
para poder fazer todas trabalharem em um patamar mais eficiente. Agora, Gregory, como é que essa informação chega aqui? Como é que é feita essa transmissão? Que tecnologia é utilizada para fazer essa transmissão remota desses dados da máquina? Perfeito. O sistema, na verdade, ele conta com dois meios de transmissão. A primeira é através do 3G e o 2G, ou seja, nesse caso, exige que a máquina ela esteja operando ou esteja dentro de uma área com cobertura celular, né? O mecanismo que a gente usa, ele trabalha, na verdade, com várias operadoras, então, às vezes, mesmo que uma não esteja pegando, a outra eventualmente está, para dar uma cobertura maior. E para casos onde a gente sabe que essa é uma condição não frequente, ou seja, que não tem cobertura, existe também o modem satelital, que basicamente ele tem disponibilidade de conexão em qualquer parte da América Latina e, na verdade, em qualquer parte do mundo. Quando tem um modem satelital, o que ele faz? O sistema passa a operar de uma forma híbrida. Ou seja, quando tem conexão GPRS, ou 3G ou 2G, ele passa todas as informações usando essa tecnologia. E quando não tem essa conexão, ele passa as informações mais vitais e mais básicas, mais importantes, através do satelital. Uma certa redundância para permitir essa comunicação contínua. Vamos dizer exatamente. Assim. E os sistemas que são apenas 3G e 2G, eles ainda têm uma capacidade de armazenamento dentro do módulo para seguir trabalhando mesmo sem a conectividade e no momento que entra numa área que tem cobertura, ele passa o pacote de informações que deixou de passar naquele momento. Então, tu não tem a informação, nesse caso, em tempo real, mas no momento que voltar a cobertura, você não perde nenhuma informação que a máquina coletou durante aquele período que estava sem conectividade. Fantástico. E agora, para encerrar, o que, que vem por aí? Depois de toda essa tecnologia que nós vimos aqui, o que, que ainda está projetando aí para médio, né, curto e médio prazo dentro dessa área de automação dos processos no campo? Então, na verdade, a evolução ela leva à automação cada vez maior. Ou seja, o uso da tecnologia para assistir cada vez mais o operador da máquina. É uma das novidades que a gente lançou, inclusive, na AgriShow esse ano, em Ribeirão Preto, foi o giro automático de cabeceira, que basicamente é uma melhoria no software dos pilotos automáticos que fazem com que, no final da linha, o operador ele não precisa mais assumir o controle manual da máquina. A máquina vai automaticamente fazer a manobra e voltar dentro da próxima linha. E o operador pode, como você citou lá antes, se preocupar com outras questões. Cuidar, por exemplo, da sequência da cabeceira ou do final da linha, se preocupar com a máquina que está sendo puxada atrás. Ou seja, é mais uma assistência que o sistema vai dar para ele. O próximo passo, e nós vamos ver isso em breve, é a integração dessa solução com o que a gente chama da sequência de final de linha. Ou seja, com a automação das operações que acontecem no final da linha, como rotação do motor, levantamento do implemento, diminuição de velocidade em alguns casos, para que a operação ela fique praticamente autônoma. Obviamente, tu ainda vai ter o operador dentro da máquina, mas a sequência ela deve acontecer de uma forma muito automática. E os próximos passos, e aí nós estamos falando aí para os próximos anos, né? Eu não consigo precisar exatamente qual que é essa data, mas na AgriShow a gente também mostrou o nosso conceito global de trator autônomo, né? Que hoje é um conceito, para nós é uma forma, na verdade, de colocar, de tangibilizar o futuro e de começar essa discussão de como seriam as máquinas sem operador e quais são os requisitos e a infraestrutura que a gente precisa para suportar tudo isso. Então, assim, não temos ainda uma previsão de lançamento comercial, mas é um marco muito importante para a gente começar a discutir essa situação. Inclusive, discutir quais são os obstáculos e quais são os desafios para se chegar nesse ponto. E é, na verdade, um lançamento, um evento que começou a gerar muita discussão. Então, eu vejo que isso está indo para esse caminho. Para nós, como empresa, também é muito importante, porque a gente consegue coletar
esses comentários, as questões que têm que ser resolvidas e já ir trabalhando nisso para começar a trabalhar esse futuro hoje. Bom, mas e o que pensa o professor Molin, da Esalq, sobre tudo isso que falamos? Existe uma outra discussão. Será com essas máquinas, com esses tratores, com esses tamanhos de equipamentos que ainda estão na fase crescente, né? O agricultor vai na feira procurando uma máquina maior. Ainda tem espaço para ser maior? Essa é uma discussão que rola pelo mundo, né? Em alguns ambientes ela já atingiu o limite técnico, o limite legal de trânsito nas estradas, por exemplo, né? Na Europa. Então, as máquinas ainda estão grandes ou ainda há alguma tendência de crescer. O trator ainda continua crescendo um pouco. Vai ser esse monstro que vai andar sozinho ou serão máquinas menores? Essas discussões nós temos aí. Por enquanto serão esses, porque a indústria tem eles na prateleira, não vai mexer nos projetos. Simplesmente vai tirar a cabine. Tem uma outra questão que o senhor levantou e queria perguntar para o senhor como é que está o status, na percepção do senhor, é a questão de aquisição de dados remotamente, né? A gente já tem casos de sensores remotos, de envio de relatório para celular, o crescimento do número de aplicativos, né, distribuídos por fabricantes de máquinas e tal. Até que ponto isso efetivamente contribui com o crescimento da produção e da qualidade dessa produção? E até que ponto isso ainda tende a crescer, na opinião do senhor, ou já alcançou? Não, a transmissão de dados da máquina para o gestor, que a gente utiliza uma terminologia, um palavreado aí, o nome telemetria, né? Telemetria, na verdade, é a telemetria, a técnica de transmitir dados de qualquer coisa, mas para nós ela ficou a telemetria nas máquinas. Ela é recente como uma onda, mas a indústria de cana, por exemplo, já utiliza a telemetria desde o tempo do analógico ainda, né? Por uma necessidade, porque a indústria de cana tem uma particularidade geográfica, ou seja, as áreas nunca são muito distantes da indústria, né? Agora, nas outras atividades, isso não é tão comum e por conta das peculiaridades, não é tão centralizado. Bom, esse é um pedacinho do processo, né? E é um pedacinho que está, nesse momento, está deslanchando por conta da eletrônica embarcada nas máquinas, da evolução desse pacote eletrônico que já temos no veículo, né? Que já, o veículo já consagrou isso aí, agora chegou na máquina. Então, a máquina que tem uma rede interna de comunicação padrão, ela coleta dado de tudo que é sensor que ela tem. E por isso ela é mais automática hoje, porque ela está cheia de sensores, monitorando o que ela faz. E aí, essa informação, esses dados são passados, são repassados para a revenda, ou a central de manutenção, ou um terceirizado de manutenção da frota, ou o próprio dono da máquina. Isso é recente, nós estamos nos primórdios ainda. Muito vai evoluir essa frente, essas técnicas de monitoramento de frota. Qual a contribuição disso para a melhoria da produtividade? Aqui nós estamos falando basicamente da gestão das máquinas e da evolução tecnológica da máquina por conta da realimentação dos dados que ela mesmo está me passando. Então ela começa a me passar dados e eu, fabricante, eu, projetista, ou eu, gerente, eu, gestor, fico sabendo qual a durabilidade dos componentes dela de uma forma experimental e não teórica, né? Por monitoramento. Então, nós vamos evoluir muito na qualidade das máquinas por conta disso. Agora, a agricultura, que no ano de 2016 se falou demais sobre o Big Data da agricultura. E a gente perguntava, mas de onde vem esse Big Data? De onde vêm esses dados para formar um grande conjunto de dados?
E todos se referem à telemetria e às máquinas. E a gente diz, mas um pedacinho desses dados nos contam sobre a lavoura. Um pedação, quase a totalidade desses dados nos contam sobre a funcionalidade da máquina em si. Então ainda temos muito a evoluir em termos de sensores dedicados que, embarcados na máquina, me contem da lavoura e não da máquina. Por isso nós ainda temos muito para avançar. E aí nós chegaremos no momento em que nós teremos muitos e bons dados que nos contam o suficiente para que uma inteligência artificial decifre e enxergue tendências e diga, olha, sempre que acontece isso, dá naquilo. Sempre que acontece aquilo outro, eu tenho isso. E assim nós teremos o aprendizado, que do inglês é o machine learning, né? O aprendizado a partir do computador, das máquinas inteligentes que vão digerindo isso aí, vão enxergando a lógica. Coisa que a indústria, o comércio, os bancos, esse povo já faz, tá? E nós ainda estamos nos primórdios. Então, a máquina é um grande veículo gerador e transferidor de dados para que num futuro não distante a gente tenha, então, um aprendizado intenso por ter juntado grandes quantidades de dados. E essa provavelmente será a etapa de uma quebra de um momento histórico, onde nós estaremos muito mais no digital do que no físico. Independente do julgamento que fazemos sobre tudo isso, é fato que a automação é presença inquestionável na nossa vida cotidiana. Do caixa eletrônico ao sistema de segurança residencial, da indústria automotiva, à produção daquilo que comemos. Ameaça? Oportunidade? Tudo depende de como você encara e se prepara para esse futuro que, na verdade, já é presente e inevitável. Nós nos encontramos na próxima edição do Especiais TV USP. Até lá! Thank you.